I believe to innovate today, in today's world, what you really need to fundamentally understand is the change of technology. Sabe lidar com diversidade. Porque se você parar para pensar, a gente pensa em diversidade, a gente pensa assim, como é que eu vou lidar com o outro que é diferente? Então é sempre a perspectiva de que você é o normal e o outro é o diferente. Esse ambiente dá as ferramentas necessárias para que as pessoas com criatividade, imaginação e vontade de fazer realmente possam vir aqui e fazer. Atenção também, o de falhar rápido, né? Testar e falhar muito rapidamente, abandonar aquelas ideias que a gente percebe que não vão em frente, não deixar chegar a que sejam falhas, mas rapidamente abandoná-las. Então, uma série de coisas que a gente aprende e a gente certamente vai poder usar no nosso dia a dia. I think that 42 gives you a mindset, a way of thinking that you're going to use all your life, and it is good for to know about entrepreneurship and how to create different kind of films. A relação entre as grandes empresas e as startups é uma coisa curiosa, porque de um lado as grandes empresas têm dinheiro, têm clientes, acesso a mercado, processos, são muito estruturadas. De outro lado, as startups não têm dinheiro, poucos recursos, gente mais júnior e, no entanto, elas são provavelmente a maior ameaça para uma grande empresa. Está muito bacana estar aqui, quero muito agradecer ao Cast por essa oportunidade de estar aqui também com um grupo de pessoas muito especiais. Eu diria que metade do que a gente está fazendo aqui é trocar ideias entre executivos, entre companhias, que no final do dia tem os mesmos problemas, né? Eu saio daqui tanto com questões mais profundas e reflexões mais profundas que foram provocadas em algumas das discussões, como também algumas questões muito práticas, muito pragmáticas, que dá para levar e incorporar no dia a dia da empresa. Vindo para cá, eu consigo ter uma leitura prévia de quais são as perguntas que eu vou ter que ajudar a formular para depois tentar ajudar a responder. Realmente impressionante o quão necessário é ter contato com as coisas que a gente está tendo contato aqui, com os pensamentos, com as pessoas, com a forma como as coisas são estudadas e avaliadas na questão do presente e do futuro, como elas são latentes e quão importante a gente tocar nesse conteúdo e levar isso conosco. Eu não tenho a menor dúvida de que foi e está sendo a melhor semana dos meus últimos anos, em termos de aprendizado pessoal e profissional, que eu estou levando aí na minha bagagem de volta para o Brasil.